saúde, eu tava muito ansiosa para gravar esse vídeo e contar para vocês como que eu estou cuidando da saúde da minha boca. Gente, a nossa saúde é muito importante e eu quero dar aí algumas dicas para vocês do que eu realmente percebi que me ajudou muito de um tempo pra cá, e são dicas assim valiosíssimas. E é claro que eu queria, né, compartilhar com vocês aqui no canal. Peço desculpa se tá fazendo eco, é porque eu tô no banheiro, então eu tô gravando aqui, porque como eu falei pra vocês, é videozinho de saúde, eu quero mostrar, e ai, vai ter mais vídeos desse tipo aqui no canal, de saúde com a pele, tudo como que eu faço a minha rotina noturna, a minha rotina do dia pra pele, do corpo, então a gente vai ter vários vídeos assim no canal, mas o vídeo de hoje, exclusivo de hoje, é pra falar da saúde da nossa boca, o quanto é importante a gente cuidar dos nossos dentes. Então eu vou mostrar pra vocês o que que eu tô fazendo, o que que eu notei de diferença nisso, né? Depois que eu comecei a fazer, o que eu vou mostrar pra vocês. E é uma dica muito boa em questão de valor também. Sabe o quanto as coisas estão muito caras hoje em dia, né? Então a gente tem que pinchichar, economizar também, pra na hora que for pegar no bolso, não pesar tanto. Então essas dicas eu tenho certeza que vocês vão adorar e que vai ajudar muito. Então vamos lá? Deixa eu contar então o meu segredo pra vocês do que eu tô fazendo, gente. E eu fiz... testei já há várias semanas e realmente eu percebi muita diferença. O que que eu tô fazendo, gente? Eu comprei essa daqui, ó, que eu não vou saber falar o nome certinho, mas essa daqui, ó, Wittechnitz Max. O que que é essa daqui, gente? Essa daqui, eu comprei essa pasta... Eita, meu Deus! Dental Clean, ó, aqui, ó, Dental Clean. E o que que ela fala, gente? Peraí. Então, vamos lá, ó. Dentes mais brancos com partículas, partículas polidoras até 13 horas de proteção, mata até 99,9% dos germes. Clinicamente comprovado. Gente, gel dental com flúor para dentes mais brancos diariamente. Gente, eu comprei essa daqui, ela foi muito mais cara. Eu acho que eu paguei nessa daqui uns 9 reais e pouquinho, 90 gramas. Só que o que que acontece? Eu senti uma melhora assim na minha boca, sério, surreal. Ela é cara, mas ela é muito, muito boa. Essa daqui, ó, como que ela é. E aí, eu tô usando essa daqui à noite pra dormir. Eu e o Jé estamos escovando o dente com essa. Por quê? Eu vou explicar pra vocês, então, agora o motivo. Não, primeiro eu vou falar, vou mostrar certinho pra vocês e depois eu já falo o motivo de todas, né? Que aí fica mais fácil. Comprei essa daqui também, ó, que é a Sensodyne, essa daqui, branqueador extra flash, essa é 50 gramas. Essa daqui também foi, acho que foi uns 7 reais, essa daqui. Deixa eu tentar abrir aqui pra vocês. Então, ó, essa daqui foi uns 7 reais, ela é menor, Sensodyne, porém eu senti que realmente dá uma clareada boa nos dentes. Essa daqui eu senti mesmo como uma proteção, sabe? Mas ela é bem carinha, tipo assim, vai, alu, vai, 10 reais que seja, mas pasta de dente a gente gasta muito, imagina, ficar comprando sempre cara não dá, né? O que que eu tô fazendo então, gente? Essa daqui eu já estamos usando todas as noites pra dormir. Então a gente escova os dentes pra dormir com essa. Essa daqui a gente tá escovando pela manhã. Então a gente acorda, já passa o Sensodyne. E durante o dia, o que que a gente tá usando? Ah, o fio dental em todas as ocasiões, tá? Principalmente durante o dia depois do almoço. Não deixem de usar fio dental. Eu comprei esse daqui que é bem baratinho e eu acho ele muito bom. Se eu não me engano, eu paguei acho que 4 ou foi R$3,99 nele, tá? Então esse daqui é muito bom, Dentil. Durante o dia, eu tô usando essa que era já a que a gente sempre usa, que é a Colgate Total 12. Com o Listerine,
Esse daqui. Eu uso também durante a noite e o dia. Mas eu uso mais de manhã e durante o dia depois da escovação. Esse daqui. Ele é bem forte, então eu não consigo ficar muito tempo com ele na boca. Mas depois dessa rotina que eu tô fazendo na minha boca, eu senti realmente uma diferença. E eu vou explicar então pra vocês agora o porquê que eu tô fazendo nessa sequência. E antes também eu quero falar pra vocês que eu tô usando essa nova escova faz um pouco tempo, mas meu, que maravilhosa. Só que eu não vou falar muito dela porque eu quero falar lá no IGTV, no Instagram, inclusive se você não me segue, corre lá que é @lupradocunha, que é da marca do grupo Belis, que é o mesmo da Rica, que é a marca Kiss. Essa daqui é a Kiss Pro, que é o lançamento deles, que foi da Beauty Fair. E olha só, gente, são cerdas ultra finas fabricadas na Alemanha, muito mais macias e suaves que essa daqui, ó. Então é com essa que eu tô escovando agora, ó, Kiss Pro 6580, essa é a minha, que eu ganhei deles. E assim, gente, ela é muito macia. Então eu tô escovando com ela, mas depois eu vou falar certinho porque eles estão com uma ação muito boa. Depois eu vou explicar certinho pra vocês. Mas escova no você tem que ver a melhor. Eu tenho uma no serviço, uma em casa e eu deixo uma sempre dentro do chuveiro. Porque não é certo, né? Escovar os dentes na água quente do chuveiro. Mas às vezes, gente, tá tão... E é mais prático e às vezes eu acabo escovando lá, então eu prefiro deixar sempre aqui e lá também. Porque senão eu esqueço de levar a escova. Então eu vou explicar agora os motivos por que eu tô fazendo essa sequência. Vamos lá então, gente. O porquê que eu tô usando essa daqui à noite. Como eu falei pra vocês, ela é um pouco bem mais cara. Eu paguei acho que em torno de uns 10 reais. 9 e pouquinho, não lembro o valor exato. Mas essa daqui é da Dental Clean, que é gel dental clinicamente comprovado, dentes mais brancos e tudo que eu expliquei pra vocês, né? Contém 90 gramas. E o que que eu achei? Quando eu comecei a experimentar, testar ela, eu senti que realmente protege bem a nossa boca. Tipo, mata realmente todos os germes e a gente consegue perceber uma limpeza muito boa mesmo na boca. Pelo fato dele ser um pouco mais caro e de eu sentir realmente a boca limpa, eu acho, na minha opinião, que o momento mais preciso da gente ter essa limpeza e ficar mais tempo na nossa boca é durante a noite, porque a gente não tá o quê? A gente não tá comendo besteira, a gente não tá comendo toda hora, não tá sujando tanto. Então eu optei por a gente ficar escovando os dentes com essa daqui noturno, porque a gente escova os dentes, deita e aí fica agindo na nossa boca a noite toda. Pela manhã a gente tá usando esse daqui, que é o Sensodyne, que é justamente pra ajudar a clarear os dentes. Esse daqui também tem essa ação de clarear os dentes, mas esse daqui, o Sensodyne, eu achei que ele é muito melhor para essa ação de clareamento mesmo. Então a gente tá usando sempre pela manhã. Durante o dia a gente também às vezes usa o Sensodyne, só que a gente usa mais esse Colgate Total 12, que eu também gosto muito desse, e esse daqui é o Clear Mint. Esse daqui. E eu deixo o quê? Deixo um na bolsa e outro no serviço. No serviço tem dois, tem o Colgate e tem o Sensodyne. Normalmente o que eu faço? Logo depois do almoço eu passo, eu escovo com Sensodyne e depois, antes de ir embora, uso o Colgate. Mas durante o dia mesmo eu uso mais o Colgate, porque eu tô sempre comendo alguma coisa, gente. Eu não paro de comer. Então, quando eu vou escovar os dentes, eu uso o Colgate. E pela manhã, o Sensodyne, noturno, esse, porque esse realmente eu senti que, tipo, ele é muito maravilhoso. E por conta do preço também, de como a gente sempre tá escovando tudo, eu optei por deixar esse pra noite. Então, sempre a gente tá comprando. Tem outro que eu quero comprar, que é pra gengivas, pra deixar elas mais fortes, quando elas estão meio avermelhadas, sabe, que incomoda. Então, tem uma que promete sempre deixar ela bem saudável. Então, eu quero comprar. Se eu comprar, eu comento pra vocês lá no Instagram também e falo se ela é boa. Mas esse tá sendo o meu cuidado. Lu, você sentiu diferença? Gente, muita diferença na saúde da boca, nos dentes mais fortes. Você não sente, sabe,
quando você vai comer alguma coisa gelada, realmente seus dentes sensíveis ajuda muito. Além, né, dos seus dentes realmente ficarem mais saudáveis e ter aquele cuidado que você tem que ter. Então, gente, se você for parar aí pra pensar, ah, Lu, mas eu não posso ficar comprando sempre essa pasta de dente. Eu também não. Então, economiza um pouquinho, compra uma e deixa pra você usar sempre à noite. Compra essa e deixa pra você usar pela manhã. E essa daqui, que essa ou outra que você já usa no seu dia a dia, deixa sempre você pra você usar durante o dia, na parte da tarde, aí depois do almoço. Mas comprem essa pra vocês testarem, principalmente pra vocês usarem, como eu falei, à noite. Se vocês puderem, né, já compra bastante, que é pra usar aí durante o dia todo. Mas, como eu falei pra vocês, eu gosto muito dessas também. A Sensodyne é muito maravilhosa, eu adorei ela. Mas essa daqui eu tô usando muito à noite. Então, essa é a minha dica e é o que tá me ajudando muito, gente, sério, com a minha saúde bucal. Eu tô gostando muito, o Gé também tá adorando. E ele falou que o que eu fiz, né, dessa regrinha que tá dando certo também pra ele. Então eu tô super feliz. Além do que eu falei pra vocês, né, não deixem nunca, em nenhum momento, de usar o fio dental, porque é muito importante. Isso pra todas as sessões. Tanto pra dormir, quanto quando acordou, durante o dia, de todas as escovações. É muito importante, gente. Além do que eu mostrei pra vocês, né, deixa eu só pegar, que é o Listerine, tem outros sabores, o Gé gosta bastante desse daqui, que é de hortelã. Eu também gosto, porque eu acho que na hora que a gente usa, já deixa a boca bem refrescante, e além de tudo, a gente já sente que a boca tá realmente livre de todos os germes, sabe, tá bem realmente protegida. Eu adoro usar ele à noite, porque aí, né, como eu falei pra vocês, eu já sinto que vai proteger a minha boca durante a noite inteira, mas eu uso bastante depois do almoço. Como a pasta que eu uso durante o dia não é, como que eu posso falar, eu acho que ela não tem tantos agentes fortes como as outras, então eu identifico, eu aumento com esse daqui, que eu acho que aí já dá a proteção ideal que eu preciso também. Tem outros sabores, como eu falei pra vocês, eu não consigo ficar muito tempo com esse na boca, porque queima, sabe, eu sinto um desconforto, eu acho ele forte, mas, como eu falei, você pode ver outros, é porque realmente eu gosto desse também. Mas eu espero que vocês tenham gostado, então, dessa dica, gente, porque realmente é o que tá ajudando muito a gente, eu tô adorando. Quando eu testei, falar pra vocês, eu fiquei muito louca. E quando eu vi que realmente estava dando certo, eu falei, cara, eu tenho que mostrar e falar pro pessoal testar também. Porque é muito bom quando a gente começa a ver que realmente está dando certo, sabe? E que você vai mudando, colocando uma durante o dia, uma durante a noite, você vai conseguindo ver, sim, os resultados, e cabe no seu bolso, tipo, o melhor de tudo. Você não precisa comprar todo dia a mais cara, poxa, Lu, mas apertou, eu não posso comprar. Então, sabe, cabe realmente no nosso bolso fazer isso. Compra uma mais barata, compra outra, e vai intercalando, assim, nas prioridades que você vê que é mais importante. Então, assim, surreal, eu amei, e isso tá dando super certo, e espero que dê certo pra você também. Se você gostou desse vídeo, já curte o vídeo também, deixa aqui seu comentário, corre lá no Instagram, que é @luprado_cunha, e não deixa de me seguir por lá, tá bom? Um grande beijo da Lu, e a gente se vê aqui nos próximos vídeos. Tchau, tchau!